Tá bem, bom, nós estamos aqui no embarque internacional com a TAP. A TAP tem fazendo 10 anos aí do voo Belo Horizonte Lisboa, e a gente vai embarcar nessa aqui no voo comemorativo. Já teve aí o pessoal aí que participou do primeiro voo também, que foi com o Fernando da Master, não é isso? Também? Semana passada, outra história. Agora só fala aqui, só para dar um gostinho na boca. O que, que nós vamos fazer em Lisboa aqui? Qual é o propósito desse encontro? É comemoração. É comemoração exatamente dos 10 anos da rota da TAP em Belo Horizonte, não é? E vocês vão conhecer também um produto chamado Portugal Stopover, que vai motivar com que mais brasileiros viajem e conheçam a nossa capital lá em Lisboa, faça uma parada gostosa e cômoda em Portugal, depois segue em viagem para o ponto da Europa também. Tá. E o receptivo começa essa graça. Agora, que chegou aqui. Quantos anos de casa aqui? De praia? 10 anos aqui. 10 anos de praia aqui, te recebendo em grande estilo aqui, a moçada. Qual que você acha mais bonitinho? Quer dizer, volta ali para terminar ali, uma mostra ali. Quem que você acha? O João. É uma tarefa difícil. Difícil? É. Um cebiludos ali, né? Tô de louco. É isso aí. É com a TAP para Lisboa, já. Né? Dentro das comemorações dos 10 anos da rota BH-Lisboa, a TAP levou a capital lusitana. Tana, seleto grupo de diretores de órgãos de comunicação e jornalistas para conhecer o programa Stopover. Confitronados por Adriano Araújo, representante de marketing da TAP do Brasil, os convidados receberam almoço de boas-vindas no restaurante Aura, na Praça do Comércio, tudo em excelente companhia. Bem, gente, eu me encontro aqui em Lisboa, aqui no Miradouro de Santa Luzia, estou com Adriano Araújo, ele que é do marketing aí da TAP, que recebe aqui jornalistas, formadores de opinião, dentro do voo comemorativo de 10 anos na BH Lisboa. Bem, é uma região, nós estamos aqui no giro de tuk-tuk, revendo aqui, eu estou revendo Lisboa, conhecendo um pouquinho mais, mas é exatamente para dar boas-vindas aí àqueles parceiros, sobretudo de Minas Gerais, hoje, que vocês promovem esse encontro aqui, né? Com toda a mordomia, com toda a alegria. É um prazer estar comemorando aqui com vocês esses 10 anos da nossa rota de Lisboa para Belo Horizonte Lisboa. E aqui nessa região super bonita, em volta do Castelo de São Jorge. E aqui abaixo, depois o Ed vai dar umas imagens aí, eu acho, a gente tem o bairro de Alfama. Tá. Aqui é bairro de judeus, inclusive, né? A gente está vendo um porto ali, que é uma região revitalizada, inclusive, né? É a Praça do Comércio, nós estivemos visitando. E todo um city tour aí bacana, mas que é exatamente para mostrar e dar boas-vindas aos mineiros brasileiros que cada vez mais invadem docemente essa praia aqui de Lisboa, né? Isso é tudo de bom, né? Tudo de bom. Acho que os mineiros têm que vir aqui, uai. Tá. Então vamos conversar, vamos na TAP, e tem muita coisa para mostrar aí para vocês aí, e também no nosso programa na Band e na BH News, né? É isso aí. A companhia poeticamente completa pelos representantes locais. Rita Tamagini, diretora de comunicação corporativa, e o assessor de imprensa André de Serpa Soares. Local impecável para que os presentes tomassem conhecimento da rica programação e da supimpa estadia. Na pitoresca e inolvidável programação, City Tour de tuk-tuk por pontos turísticos, jantares, degustação no mercado da beira, visita a uma vinícola, entre outros atrativos. Através dos diretores, tomamos conhecimento dos sedutores números entre Lisboa e Belo Horizonte. No BH Airport, estou aqui com o Adriano, que administra essa cidade aqui no bom sentido, e uma cidade hoje que tem tudo a comemorar. Eu estou vendo até ali o final, ali tem um lounge ali também, você pode contar, me conta tudo, não me esconda nada. Em primeiro lugar, a gente está muito feliz dessa parceria com a TAP, afinal de contas são 10 anos, uma parceria de sucesso com Belo Horizonte, os últimos 4 anos com a BH Airport, e 2018 é o ano que tem a maior quantidade de voos programados dentro do Belo Horizonte do Brasil. Isso só é possível justamente porque temos instalações adequadas, esforço do nosso trabalho, a nossa proposta de valor para Belo Horizonte e o instrumento de conectividade. Como a gente costuma dizer, Minas Gerais se abre para o mundo e o mundo é recebido aqui. É a capacidade do aeroporto de prover conexões domésticas e internacionais. O tal do hub doméstico internacional é espetacular. Nós tínhamos há pouco tempo atrás 3 voos semanais para Buenos Aires, hoje nós temos 15 frequências semanais. Os números nos fulminantes 10 anos, mais de 1 milhão de passageiros em 5.555 voos. A
TAP é a companhia com mais voos a partir do Brasil para a Europa. Mais de 79 frequências semanais de 19 cidades brasileiras. Também descobrimos durante a confraternização detalhes do programa Stopover, focado nos incentivos aos passageiros. 1.001 benefícios e vantagens geoestratégicas do Hub da TAP em Lisboa. Em 2017, o serviço ganhou amplitude de benefícios com a parada de até 5 dias na ida ou na volta. Diria mais sobre os 10 anos de BH-Lisboa. Stopover inclui Lisboa e Porto, quando embarcamos para destinos internos em Portugal, Europa e África. Associada à rede com mais de 150 parceiros, a TAP linkou a opção de reserva do Stopover no módulo de pesquisas de voos do site flytap.com a um aplicativo de vantagens exclusivas. Vantagens como ofertas em hotéis, restaurantes, museus, passeios de tuk-tuk, observação de golfinhos no SAB. Um aplicativo que também funciona como um verdadeiro guia de viagem. Aplicativo que, desde o lançamento, contabilizou 100 mil passageiros usufruindo do serviço, visitando dois destinos pelo preço de um. A visita da mídia mineira também conferiu em Azeitão, próximo a Lisboa, a Casa Museu José Maria Fonseca. Fomos recebidos por Sofia Soares Franco, herdeira da sétima geração da tradicional vinícola, e por Tomás Baião, manager da indústria que produz, entre outros rótulos de vinhos, o Periquita. Além da adega do Periquita, conhecemos com Sofia e Tomás não só a cava de 1840, como a história das primeiras uvas da casta catalão, plantadas pelo seu primeiro proprietário. A visita discorreu sobre as técnicas ancestrais de vinificação. Bem, gente, eu me encontro aqui próximo a Lisboa, me encontro aqui em Setúbal, que é perto de Azeitão. Estou tendo o prazer de conhecer aqui na Casa Museu José Maria Fonseca, que você aí no Brasil conhece, sobretudo pela produção do vinho Periquita, que é campeão de venda de Portugal no Brasil. E o Tomás Baião aqui, acabo de receber... Ele está nos recebendo aqui como um grupo de jornalistas. Eu queria que você situasse hoje esse museu, esse contexto hoje que nós estamos visitando aqui próximo a Lisboa, que foi uma antiga vinícola, hoje não cabe mais, né, porque a coisa cresceu muito, mas o que vem a ser aqui e o que esse contexto hoje da produção de vocês hoje é mundo afora, incluindo o Brasil. Né? Sem dúvida, a José Maria da Fonseca é uma vinícola de renome, uma vinícola muito antiga, começamos em 1834. Atualmente estamos presentes em todos os continentes, sendo que o Brasil é um dos nossos principais mercados e a marca Periquita é sem dúvida uma marca de referência. Exportamos há muitos anos Periquita para o Brasil e ainda hoje é uma das marcas top of mind de vinho tinto para os brasileiros. Portanto, é uma marca que faz muito sucesso no Brasil e que nos permite ter uma presença no mercado brasileiro muito boa. A produção hoje de vocês, é mundo afora, qual que é? Ronda os 12 milhões de litros, pronto, sendo que estamos presentes em mais de 70 países. O Brasil, atualmente, estamos a falar de um dos top 5 mercados para a José Maria da Fonseca. E mais, utilização de talha na fermentação das uvas e dos lendários tonéis que armazenam, além do Periquita, claro, o José de Souza e o Moscatel de Setúbal. Dentro do espírito comemorativo dos 10 anos do voo TAP BH-Lisboa, Fernando Dias, através de sua Master Turismo, embalou o pacote turístico saudosista capital lusitana, com a participação de integrantes do voo do dia 11 de 2 de 2006. Veja bem, gente, o grupo partiu de Belo Horizonte exatamente no mesmo dia e mês do voo inaugural. No roteiro, a partir de Lisboa, conferir as novidades na área gastronômica, hotelaria, locais inusitados fora do roteiro tradicional, sem desprezar a visita à região de Aveiro, o Alentejo e suas vinícolas. Ora, pois, nós aqui, travês aqui na nossa Belo Horizonte, eu me encontro aqui o Fernando Dias, ele que é um dos representantes aqui da nossa TAP aqui em Belo Horizonte e que também co-participou dessa comemoração dos 10 anos da TAP. Me corrija se eu estou errado, mas na mesma data que o voo inaugural foi feito, ele teve uma reedição 10 anos depois com parte dos integrantes, né, que viajaram
nesse voo inaugural, é isso aí? É isso mesmo, Paulo. Na verdade, os participantes, ou quase todos, que foram no primeiro voo de Belo Horizonte para Lisboa, consequentemente para a Europa, repetiram outra vez, agora em fevereiro, e foram um grupo de pessoas até bem expressivas, bem seletas, e eu tive a honra e o prazer de os acompanhar novamente. Bem, e com roteiros, reconferindo, né, quantos anos, o que mudou nesses 10 anos, e também com roteiros novos aí que vocês oferecem a partir aqui, inclusive, da sua Master aqui, né? Ou seja, eu, Fernando Dias, Master Turismo, diríamos, acho que, sem dúvida, que conheço com toda a profundidade de particularidades do Portugal, um Portugal moderno, um Portugal diferente, um Portugal que, por vezes, mesmo turistas que já foram lá algumas vezes, não foram para este Portugal que eu acabei de fazer com essas pessoas que voltaram encantadas da vida. Foi uma viagem linda e foi muito marcante estes 10 anos do voo da TAP. Eu vou enfatizar que, para nossa surpresa, vocês viram as imagens aqui da recepção preparada pelo Adriano Pinho, que é o diretor-presidente da BH Airport, que recebeu com bolo aqui todo mundo, que parte dos jornalistas que estavam chegando, como também quem estava embarcando no voo TAP para Lisboa. E essa comemoração contou, inclusive, com o nosso diretor da TAP, né, que é o Mário. Mário Carvalho, foi uma honra muito especial ele ter vindo a Belo Horizonte para festejar esse dia, no voo de chegada, foi muito interessante para nós. Para o trade turístico. Para o trade turístico, para vocês da imprensa, ter o diretor da América Latina da TAP, que é uma empresa brilhante, diríamos, no que nós temos aqui no Brasil, e que o sucesso é absoluto. E não é só levar passageiros para Portugal, nós levamos passageiros para a Europa. Então, isso é que é importante. Agora, quem nos contextualizou sobre o mercado imobiliário de Portugal foi o mineiro Mário Malloy Mota. Radicado há anos em Lisboa e atuando na área, Malloy diz que o mesmo se tornou a menina de ouro. Abre aspas aí, fora os britânicos e franceses, a venda de imóveis a brasileiros disparou, levando o Brasil a primeiro lugar em investimento, com um índice de 40% do mercado de estrangeiros, salienta o consultor com dados da Associação dos Profissionais e Empresas de Mediação Imobiliária de Portugal. A entidade enfatiza mais a participação dos brasileiros. Ultrapassaram até mesmo os chineses no número de imóveis adquiridos em Portugal. Segundo Malloy, esta tendência vem crescendo nos últimos 2 anos e o motivo é que aqui se encontra, segundo ele, um país que hoje é considerado como o melhor lugar do mundo para se viver. Os benefícios são muitos, segundo ele. Vida tranquila, sem inflação, culinária rica e prazerosa, segurança, excelentes hospitais, escolas, estradas, o maior número de horas de sol em toda a Europa, além da proximidade de todas as rotas aéreas do mundo. É brincadeira, né, gente? Mas ainda falando de Portugal, se gaba o Malloy, né? O momento é fantástico, segundo ele, para adquirir um imóvel para investimentos ou moradia, sobretudo pela defasagem de percentual de 35% a 40% em relação a outros países europeus. Fechando o tour, fomos surpreendidos ao desembarcar em Confins com a comemoração organizada pela BH Airport, com o diretor-geral da TAP Brasil, Mário Carvalho, a consuleza de Portugal, Joana Calisco, o gerente regional de vendas, Carlos Dias, e o diretor-presidente do Aeroporto Internacional, Adriano Pinho, que soprou velas do bolo de 10 anos. Chegando em Belo Horizonte aqui, os jornalistas que foram comemorar bem de pertinho essa ligação. Mas só que tudo é comemorar, né? É uma boa parceria, o mineiro é gente boa, significa muito para vocês, como também para os brasileiros cada vez mais. Viva nós, viva eu, viva os mineiros, viva todo mundo, né? Exatamente. É um prazer muito grande estar comemorando esses 10 anos. 10 anos que, com altos e baixos, obviamente, mas a TAP veio para ficar há 10 anos atrás. Estamos aumentando o número de voos a partir de junho, agora início de junho, final de maio, início de junho. Vamos ter 7 voos por semana, 5 voos diários. Bem, agora vai um pouquinho de reflexão aí dos nossos terráqueos, da terrinha, né? Mas nesse bate-volta a Lisboa, via doce invasão de brasileiros. 500 anos depois, a rota de ouro se inverteu.
são os desiludidos com as crises diárias e sem fim do Brasil. Caravanas abandonando a canoa furada em busca de segurança, prosperidade e cidadania. Foi o destino de 1 milhão de mineiros nos últimos 10 anos pela empresa aérea TAP. E falo só de mineiros, viu, gente? Neste Porto Alegre e seguro, muitos fincam âncoras e brandam o fico. Registramos com alegria e perplexidade a nova felicidade dos brasileiros que por lá trombamos. Desses dias ficou a saudade de um horizonte de prosperidade, da promessa de uma vida melhor, promissora, com gente boa, receptiva. E ainda tem a parte técnica, cidadania europeia aos empreendedores estrangeiros que lá investiram a partir de R$500 mil. 40% do boom imobiliário são devidos a estes brasileiros e chiques estrangeiros da moda, da música, etc. Aula magna de investimento em turismo. E tem gente que ainda conta piada de português. A piada somos nós. Eu agradeço a direção não só do Carlos Dias, a direção nacional da própria TAP, que nos embarcou para essa viagem fantástica, como também todos aqueles co-participantes aí dessas gravações que nós fizemos e que vocês acabaram de ver. Então, obrigado a todos aí, obrigado ao Carlos aqui também. E é isso aí, né? Salve Portugal, a hora e a vez é de Lisboa, sobretudo.